Brasil é realmente essa mistura, essa variedade de tempero. Thank you.
E vamos recitar o poema Cena Rio. Eu não vim pra me explicar. Eu tá suco
cantar o poema Entre Gírias e Ditados. Vou virar o palco. Valeu, mané! Homem e mulher, é digno que o velho
se chama um garçom. Uns querem brincar de graça, e o porquinho diz que não, e outros abrindo a madraca. É o Pintinho Maneirão! O cão, o Pintinho Maneirão! O cão, o Pintinho Maneirão! O mundo inteiro se entusiasma, capricha na animação, e pia os pés dentro da gaita do menino até o dedo. O cão, o Pintinho Maneirão! O mundo inteiro se entusiasma, capricha na animação, o pai leva no túmulo, a filha na montada, no fogo nem escuta, não olha nem quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Mas o doutor nem examina, chamando o pai do lado, se diz a masculina, o mar é da idade. Tem que ser tão linda, tem o sol de vento, e toda a medicina. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Também sua cor preferida é o vermelho.
gosta de músicas românticas e adora, ama de paixão observar o céu à noite. E será que você poderia me comprar flores e chocolate para mim, tá bom? Claro. Eu não sou gay, rapaz, eu sou macho. Oxi. Cheguei! Cheguei! Quem é gay? Eu, como você adivinhou? Você também compartilha as emoções? Sai fora, meu irmão, tá me tirando. Você é macho, morou, meu sangue não corre, tira a racha, tá ligado? Tô ligado, no caso do 120? Aqui o pedido que você pediu. Muito obrigada, estou te devendo muito. Pra você, eu parcelo. Chuna, vernizador, meu. Aí eu pego no copo da linda. Sai ali, meu. Vai, meu, meu. Ô, meu amor. Onde eu tô, por favor, ai, e negão, de onde anda? Que negocinho? Por que você tá chamando ele, seu amor? Não, eu chamei por você, é porque você tá... Doidão. Ei, deixa eu perguntar aqui. Isso é pior? Isso é... Deixa eu falar aqui, você tá... Você tá fazendo aí, mano, dando tatu aí, hein?
lindona. Ai, só me dá. Os manos, pô, as meninas, pá. Os manos, pô, as meninas, pá. Das 11 até as 7, das 7 até a H. Os manos, pô, as meninas, pá. Eu não sei como é. Enfim, só. Então, a profissão é essa de narrador, ouviu? Eita! O pai prometeu é na intimidade por casa. Mas é que eu tô brincando, sério, você não vê, não? Não, para direito, faz a marquinha. Não sei o que deu naquele jumento, que esse jumento bateu na comé. Olha a comé, na comé do filho. Ele tava confiado, a mão no bolso, tava estourando as gaias assim no peito. Que bagulho desse filho, você não viu, não? Oh, meu Deus, onde está a liberdade de expressão? Ah, liberdade de expressão, não sei onde está, não. Você tá pensando no sério. Você não sabe, não. Não, de jeito nenhum. Não. Isso, você tá bem nada. Lá fala um negócio de você. Tá vendo aqui, tá? Você tá vendo ali que não é isso. É que errou. É lobisomem. É que lobisomem é essa criatura. É uma cheia. Tem esse pelo igual a Tony Ramos. Na cara de um peixe, igual a do Ronaldinho Gaúcho. E saiba pra morar as pessoas na mão, lambem os homens, por isso não, lambem os homens. No latim quer dizer que lambe os homens. Vem no pai, vem no pai, tá aqui, ó. Pois é, que Deus faz, Deus livra. Eu tô aqui pra dar psicótica aqui. Doutor hemorroida no dedo, PHD em psicotologia, como é? Eu sei que você vai, vamos mostrar bem que é. É uma roda do rei que é. Você também. Eu tô vendo, você vai. Eu sei que você vai. Ele falou que é boa na minha imaginação. Eu não posso. Ah, não. Então, tudo junto e misturado no grande fórum.